da forrozinha na Timó. Tá com saudade de dançar forró aí, né, meu filho? Tá com saudade, né, minha filha? A gente mata a saudade aqui nessa live maravilhosa. 7h40 aqui em Bonito, a capital das cachoeiras do teleférico, uma das sete maravilhas de Pernambuco. Uma ótima noite pra você que tá em casa pronto pra dançar forró. Aqui do meu lado, ninguém menos que Manuelzinho do Acordeon e toda essa banda maravilhosa pra colocar todo mundo pra arrastar o chinelo, dançar forró até tantas horas por aí. Manuelzinho, muito boa noite. Boa noite a todos que estão em casa, nos assistindo. Boa noite, Bonito. Boa noite, Brasil. E vamos embora forrosar com Manuelzinho do Acordeon. É isso aí, Wagner. Com certeza. Vamos pedir aí para que vocês estão em casa, compartilhem. Mandem no grupo do WhatsApp, manda pra todo mundo aí pelo Messenger, pelo direct no Instagram. Manda pra todo mundo, Manuelzinho, pra todo mundo dançar forró. Compartilha essa live maravilhosa, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Pois é, vamos embora chatear. Prepara os cambitos pra dançar, Manuelzinho do Acordeon, a partir de agora. Arrepiar, mas o cheirinho que ela tem a dança até o som. O cheirinho que ela tem é de arrepiar, mas o cheirinho que ela tem a dança até o som. Eu me chego de fininho e tiro ela pra dançar. Sou primeiro do choque e arretado de lá. Na festa se tá, e a menina tá aqui, tá. Quando chega o seu cangote, eu não quero mais parar. O cheirinho que ela tem é de arrepiar, mas o cheirinho que ela tem a dança até o som. O cheirinho que ela tem é de arrepiar, mas o cheirinho que ela tem. Sambuendo, mas eu não vou parar não. Dançando com meu xodó, lá pras bandas do sertão. Eita, menina cheirosa, cinturinha de pilão. Arrastando o pé contigo, eu fico louco de paixão. O cheirinho que ela tem é arrepiar, mas o cheirinho que ela tem eu danço até o som. O cheirinho que ela tem é de arrepiar, mas o cheirinho que vamos ela nós. Tem é o cheirinho que ela tem é de arrepiar, mas o cheirinho que ela tem eu danço até o sonho. Alô, Valentina! Tá aqui dançando forró também. Eu me chego de fininho e tiro ela pra dançar. Safoneiro todo, shot e arretado de lança. Que a festa santa danada e a menina tá aqui, tá. Quando cheira o seu cangote eu não quero mais também. O cheirinho que ela tem é de arrepiar, mas o cheirinho que ela tem eu danço até o sonho. Eita, menina cheirosa, cinturinha de pilão. Arrastando o pé contigo, eu fico louco de paixão. O cheirinho que ela tem é arrepiar, mas o cheirinho que ela tem eu danço até o som. O cheirinho que ela tem é de arrepiar, mas o cheirinho que ela tem eu danço até o som. Olha, o cheirinho que ela tem é de arrepiar, mas o cheirinho que ela tem eu danço até o som. O cheirinho que ela tem é de arrepiar, mas o cheirinho que ela tem. Com olhar de menina, com cheiro do mato e o vento vindo das colinas. Nossa cama é a cama pra fazer amor, menina. Sou caboclo do sertão, sou caboclo do sertão. Só tenho amor no coração pra oferecer.
casa, minha casa, a vida é viver tudo pra eu e você. Lá tem um riacho para a gente se banhar, pega peixe, nada junto e até vadiar. Quando for de noite, nós acendo nosso amor, pois fogueira não faz frio, pois eu sou seu cobertor. Sou caboclo do sertão, só tenho amor no coração pra oferecer. A natureza é minha casa, a vida é viver. Quando for cedinho, a passarada vai cantar e vem o sol iluminando a nos acordar. Lá meu paraíso, tudo é feito com amor, só faltava uma deusa e você chegou. Sou caboclo do sertão, sou caboclo do sertão, só tenho amor no coração pra oferecer.
Eu acho que estou gostando de você, mas você não percebe. Eu vejo o tempo passando e cada vez me apaixonando mais, mas você não percebe. Inventa uma flor e me diz qualquer coisa, vai falar comigo. Hoje eu vi tua voz, olha teus olhos tão lindos. E eu ganhasse um abraço, vejo mesmo luz, para mim era tudo. Tudo que eu mais queria, mas como sempre amor nos deixa nu. Queria poder dizer que quero te amar, mas onde está você quando eu te chamo? Eu queria poder dizer que quero te amar, mas onde está você quando eu te chamo? Oh, oh, oh. Mas você não percebe. Por quê? Eu vejo o tempo passando e cada vez me apaixonando mais, mas você não percebe. Por quê? Inventa história, me diz qualquer coisa, mas fala comigo. Hoje de ouvir tua voz, olha teus olhos tão lindos. Se eu ganhasse um abraço, um beijo mesmo no rosto, para mim era tudo. Tudo que eu mais queria, mas como sempre, amor não deixa mudo. Queria poder dizer, te quero, te amo. Onde está você, quando eu te chamo? Eu queria poder dizer, te quero, te amo. Mas onde está você, quando eu te chamo? Oh, oh, oh. Acabo com a minha vida, você me trocou no beco sem saída. Fez isso comigo, me dediquei somente a você. Tudo que eu podia eu tentei fazer, não adiantou. Você não sabe o que é amar, você não sabe o que é amor. Acha que é somente ficar, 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 e o que rola, rolou. Se maltrata o coração de quem não merece sofrer, pra não ficar na solidão, irmão, irmão, assim como você. Como nós? Pode chorar, mas eu não volto pra você. Pode chorar, você não vai me entender. Pode chorar, você se lembra quanto chorei por você. Pode chorar, mas eu não volto pra você. Pode chorar, você não vai me entender. Pode chorar, você se lembra quanto chorei por você. Acabou com a minha vida, você me trocou no beco sem saída. Fez isso comigo, me dediquei somente a você. E tudo que eu podia eu tentei fazer, não adiantou. Você não sabe o que é amar, você não sabe o que é amor. Achei que é somente ficar, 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 e o que rola, não se maltrata o coração de quem não merece sofrer, pra não ficar na solidão, irmão, irmão, assim como você. Pode chorar, mas eu não volto pra você. Pode chorar, você não vai me entender.
você não vai me compreender. Quanto chorar, você se lembra quanto chorei por você. Segura o choro. Shotzinho bom danado de dançar. Eita, coisa boa. Deixa eu dizer da minha alegria estar fazendo essa live aqui para todos vocês que estão nos assistindo de casa, né? Quero dizer que estou tendo o privilégio de fazer aqui na minha terra, bonito, esse lugar maravilhoso que eu tanto amo. Mas vamos embora. Forrosar, vou cantar uma música agora do meu CD, que chama-se Arco-Íris de Amor, que é dos meus amigos Valtinho Cavalcante e Silvinho Cavalcante, lá de Pombos, o qual eu mando um abraço para eles, grandes amigos, irmão do saudoso amigo Vanil de Pombos. Vamos lá! Noite de sono, passei dias sem comer. É você meu alimento, água para minha sede. Linda, preso, estou preso no dia da sua rede. No meio do oceano, esses teus olhinhos verdes. No meio do oceano, esses teus olhinhos verdes. Thank you.
você me beijou. Eu não tenho vergonha de ser vaqueiro, prometo pra você nada vai faltar. Eu tenho um ranchinho lá no pé da serra pra gente morar. Eu vou pedir sua mãe, vou pedir seu pai pra gente casar. Menina linda, por favor, casa mais eu. Não vai faltar de amor e o resto. Eu não tenho vergonha de ser vaqueiro, prometo pra você nada vai faltar. Eu tenho um ranchinho lá no pé da serra pra gente morar. Eu vou pedir sua mãe, vou pedir seu pai pra gente casar. Menina linda, por favor, casar.
posso te dar. Eu não tenho vergonha de ser vaqueiro. Prometo pra você, nada vai faltar. Eu tenho um ranchinho lá no pé da serra pra gente morar. Eu vou pedir sua mãe, vou pedir seu pai pra gente casar. Alguém me disse que
você falou. Isso eu tão nunca pensou. Eu ia sentir falta assim. A volta bem que só falava em mim. Eu tenho mais de você não deixou. Me expulsou e me mandou sumir. Tô com um ser belo duvidoso. Coração é dele, eu sou da nisso aí. Tenho demais de você não deixou. Me expulsou e me mandou sumir. Tô com um ser belo duvidoso. Alô, cadê você, Fagner? Vamos embora, estamos por aqui. Simbora que o forró tava bom, meu filho. Deu para esquentar essa noite fria e gostosa aqui em Bonito. Todos vocês aí estão em casa compartilhando. Muito boa noite para todo mundo. Tá todo mundo forrozando porque eu tava olhando aqui no YouTube, Manuelzinho. E a galera tá comentando com força, tá todo mundo gostando. As pessoas aí dos quatro cantos do nosso estado assistindo a sua live, hein? Ô, rapaz, coisa boa saber. Depois a gente manda alô aí para essas cidades que estão mandando mensagem aqui na live. Mas vamos para o principal, é aquelas pessoas que nos ajudaram, que colaboraram e fizeram com que esse forró chegasse até você aí com qualidade. Mandar um abraço especial a todo o apoio da Prefeitura Municipal do Bonito, na pessoa do prefeito Gustavo Adolfo, ao Bonito Plaza Hotel, na pessoa de Josa Monteiro, Automax Proteção Veicular, meu querido Paulo Max, um Mais Telecom, na pessoa do amigo Gessé, está conectando vocês em casa aí com esse forró maravilhoso, a On Mais Telecom. Novo Milênio Supermercado, na pessoa do querido João Paulo. Estúdio 4 Sons, Cecil Mix. Esse som maravilhoso para vocês aí. Essa é bom demais, viu? É bom demais, hein, Manuel? Pois é, rapaz. Coisa aí boa. Essa qualidade maravilhosa. Com certeza. Meu amigo Cecil, machinho. Tem Leninho também, que é um grande artista, que eu mando um abraço também. Que, inclusive, foi convidado para participar da nossa live, mas não pôde por questão que já tinha outros compromissos, mas fica para outra oportunidade. Um abraço, meu amigo Leninho, grande poeta daqui de Bonito também. A presença também de Xande Produções também, esse grande companheiro também que sempre está divulgando a nossa cultura. Não é isso aí, Xande?
Com você, Fagner, de novo. Continuando aqui, Manuelzinho. Agradecer a pousada Estação Verde na pessoa, nosso querido Felipe. Edienso Motopeças. Um abraço, Edienso. Esse forrozeiro arretado de bom. Santa Bárbara Supermercado, na pessoa de Caio e toda a sua família. NB Festas, Nadijane Barbosa. Rede Saúde e Divisão, Surubim. Dr. Fábio, um forte abraço. Ortop, Ortopedia Especializada do Agreste, muito obrigado pelo carinho. Antônio da Realiza, que também abraçou essa live. Clínica Odontológica de Marcelo Valones, Marcela Valones, João Pedro da Mota e Silva, muito obrigado. Carolina Modas, na pessoa de Socorro. Marinho Fogos, Desbrau Distribuidora de Alimentos. Um abraço aos amigos Seu Lins e Seu Aloísio. E você está em casa, quer doar? Agora. Vai doar agora mesmo. Vou passar para você o número da conta, a gente, tudo certinho para vocês que estão aí em casa. Estão gostando do meu cenário aqui? Meu cenário não está o nível ali de Manuelzinho, não, mas está uma coisa nordestina, típica. Está uma maravilha aqui esse cenário, viu? Eu simplesmente adorei, como um típico nordestino. Deixa eu passar para vocês aqui. Agência 0867. Tipo de conta 013. Conta 17327, dígito 0, Caixa Econômica. Vou repetir. Conta 17327, dígito 0, Manuel José de Lima, Caixa Econômica. Então, Manuelzinho, a galera está em casa, pode doar aí através da agência 0867, tipo de conta 013, na conta 17327, dígito 0, Caixa Econômica, não é isso? É isso aí, Fagner. Muito bem. É isso aí. Então, quem quiser fazer a doação para... em prol dos nossos músicos, né? Enfim, de todos que estão em prol dessa live aqui, nós agradecemos, viu? Está aí a conta na câmera, aqui, do meu lado direito, é isso? Então, quem fizer a doação, desde já, agradecemos, né? E também lembrando, Fagner, que daqui a pouco tem meus convidados especiais, esse grande... artista da terra, meu amigo e professor Isaías de Bonito. Também tem outro grande artista, é professor também, toca um pandeiro danado, meu amigo Valdemar de Oliveira, grande compositor também, que daqui a pouco vai me dar o privilégio de cantar um forró aqui para brilhantar nossa live. Ok, Fagner? Coisa boa, Manoel. Quer dizer que a conta já está aí, já está na telinha, não é isso? Está do meu lado, eu não estou conseguindo ver. Eu acho que está do meu lado... está do meu lado direito. Do seu lado direito? Então deve estar do meu lado direito também. Pois é. Não. Está aqui do meu lado esquerdo. Ó. Está aqui embaixo. Aqui. Isso. Está aqui, ó. Caixa Econômica, vai lá, é só doar. Está aí na telinha, facinho. Manoelzinho, deixa eu mandar um abraço aqui, meu parceiro. Está aqui atrás de meu querido Felipe Peixoto. Todos que fazem o Mercadinho Menor Preço. Tamo junto, meu irmão. Forte abraço. Vamos forrosar? Felipe também é meu aluno de sanfona, está aprendendo sanfona. Mas o quê, rapaz? Daqui uns dias me ajudar também, né, Felipe? Oh, maravilha. Eu já convidei ele hoje, ele disse, não, fica para a próxima. Eu quero ver na próxima. Mas eu acho que o Felipe é outro, viu? Aquele ali não tem sanfona, não. Manoelzinho, vamos forrosar. Daqui a pouquinho a gente senta aqui para bater uma pequena prosa, tá certo assim? Pois é, sim. Deixa eu mandar um abraço aqui também para meu amigo Adriano Campos, lá no Recife. Esse grande... defensor da nossa música, da nossa cultura, sempre está, de alguma forma, nos ajudando, todos nós artistas. Então, Adriano, um abraço para você, Magda e a família toda. E vamos embora forrosar, que o moído só está começando. Não é isso, Fagner? É isso mesmo. E aproveitando, vocês estão em casa, compartilhem, mandem para todo mundo forrosar. E esquentar essa noite fria. Pelo menos aqui em Bonito. Não sei como é que está aí na tua casa, mas aqui está um friozinho gostoso e é por isso que a gente está esquentando com esse forrozinho. Manuelzinho, bota para moer, menino. E vamos embora fazer um forrobodó. Vamos lá. Ninguém botou no forrodó.
Pra depois a gente pode ser mais.
Quero ver tu rir, o lego da safona até o sol raiar. Este teu fungado quente, bem no pé do meu pescoço, arrepia o corpo da gente, vai do velho fica moço, e o coração de repente deixa o sangue amoroso. Vem, morena, vem dançar, vem, morena, vem dançar. Quero ver tu requebrando, quero ver tu requebrando, quero ver tu requebrando, logo da fita na canção raia. Quero ver tu requebrando, logo da fita na canção raia. Este teu suor sagrado é gostoso e tem sangue, pois o teu corpo suado com esse cheiro de flor tem um gosto temperado dos temperos do amor. Vem, morena, pro meu braço, vem, morena, vem dançar. Quero ver tu quebrando, eu quero ver tu requebra, quero ver. Quero ver tu refeixo, meu sol raiar. Quero ver tu refeixo, meu sol raiar. Este teu fungado que vem no pé do pescoço, arrepia o corpo da gente, vai do velho fica moço, e o coração de repente deixa o sangue amoroso. Condenado, viu? Só tá começando. Abandonado, rapaz. Alô, Fagner. Cadê você? Você anda por onde? Deixa eu mandar um abraço aqui. Um amigo também. Meu amigo Marinho do Fogo. Eita, Marinho do Fogo falou, tá presente. Coisa tão boa. Ele, dona Maristela. Aliás, tem muita gente boa. Grandes amigos. É, aqui na minha terra, bonito. Tô tendo o privilégio de fazer essa live aqui bonito. Então, deixa eu mandar um abraço também especial à minha prima Maria Luísa Dimas, à minha filha Maria Valentina. Manuelzinho.
Opa, meu amigo. Faça o seguinte, se ajeita aí, chega pra cá pra gente bater uma pequena prosa. Vá se ajeitando aí enquanto essa equipe maravilhosa que transmite todas as imagens pra vocês em casa. Com certeza. Esse trio de ferro, meu querido Paiva, Xande de Produções e o meu querido Cabral, essa equipe maravilhosa que transmite aí todas essas imagens pra vocês que estão em casa. Ok, amigo. Deixa eu também mandar um abraço também, rapaz, a meu amigo Caio, que gosta da música Tarek Mariola. Eu vou ter que tocar essa música. Ele já disse, cuidado para não esquecer minha música. Eu sou doido, é? Grande parceiro, meu amigo Caio de Pita. Deixa eu também mandar um beijo especial também para minha esposa, Carol, que também faz parte da minha vida. Eita, lembrei de uma música, faz parte da minha vida. E a todos vocês que estão em casa agora, a todos vocês que estão em casa nos assistindo, eu quero mandar um abraço e continue assistindo que o negócio está começando a ficar bom agora, viu? Então, meu amigo Fagner, é para eu ir até você aí. Chega para cá para a gente bater uma pequena prosa. Enquanto isso, enquanto você vai se arrumando aí para chegar aqui, vamos mandar um alô para uma galera que está curtindo a gente aqui. Vamos tentar mandar alô para todo mundo, não é fácil, mas a gente tenta. Tiago Henrique, do Baixo, Lipe Lucena, Bebezão, Ana Paula, chega aí, se sente. Irene Mendes, Alessia Maria, Rodrigo Carvalho, Rogério da Celpe, Márcia Lima, Vivian, Vilma, Osana Ferreira, Lucemar, Compadre Roberto, Sirlene Menezes, Gleibson Carvalho, Cláudia Roberta, o povo do SCC Encontro de Casais, lá no Rio de Janeiro, Wellington, Juliana e Beatriz, lá em São Paulo, Leonardo Viega e Ailton Trindade, lá em Caruaru. Fora os outros aí que estão assistindo que a gente não consegue chegar. Manoel, pegue aí o falador. Okay. Você gostou desse cenário aqui? Tá bem nordestino. Rapaz, maravilhoso. Lembra, viu? Logo uma aguinha de pote, ó. E a pose, eu fui saudade. Criado tomando lá no Cinco Boa Vista uma aguinha de quartinha, chama-se quartinha, né, isso aqui? Quartinha, rapaz. Saudade. Manoelzinho, quantos anos de estrada aí já na vida? Rapaz, um bocado de anos de estrada, viu? É trabalhando, graças a Deus. Tive o privilégio de já trabalhar com muita gente boa, né? E são muitos anos que, na verdade, eu nem marquei. Não tem assim aquele número exato, né? É verdade. Mas, por essas longas estradas da vida, Manoelzinho bateu os quatro cantos do nosso país, conseguiu rodar o nosso país. Sim, eu acredito que sim, viu, Fagner? Viajei muito, o Brasil afora, e continuo viajando sempre, né? Não agora por conta dessa pandemia, infelizmente, né? Mas tudo vai passar e as coisas irão voltar todas à normalidade. É por isso que estamos aqui para pedir a colaboração, porque acho que desde o mês de março que a sanfona não chora por aí pelos palcos do Brasil, né? E pois, então, onde é que tem um forró para o sanfoneiro tocar nessa época, né? Infelizmente, não só eu, como todos os meus amigos músicos, passam por uma dificuldade, né? Porque o artista, o sanfoneiro, o cantador de forró, enfim, os músicos que vivem da arte, não sabem nem quando vai voltar, infelizmente, né? Infelizmente. Tudo isso vai passar. Durante toda essa bagagem aí, principalmente mais de 10 anos ali ao lado do Geraldinho Lins. Geraldinho Lins, grande poeta, grande parceiro. Qual, manda um abraço também, que deve estar nos assistindo. Diversos amigos no meio da música, isso aí é? Com certeza. Centenas deles. Graças a Deus, tenho maravilhosos amigos que consegui, através da música. Tem alguns, às vezes, meio safadinho também. Mas faz parte, mas posso dizer que a maioria dos meus amigos são realmente amigos. Mas o melhor de tudo isso é que Manoelzinho está há 30 anos no Recife, mas o coração é bonitense. Durante todos esses anos de forró, levou o nome da nossa cidade a todos os lugares desse Brasil. E não só eu falo como cidadão bonitense, mas todos que amam a música sabem que, mesmo tendo esse lado recifense, você é bonitense de carteirinha. É verdade. Na verdade, eu saí de bonito sem sair, né? Até porque meus pais moram aqui, enfim, meus familiares,
E eu tenho o privilégio de ser filho dessa terra maravilhosa, bonito. Chega a ter um prazer de dizer, tu sois de onde? Eu digo, de bonito. Terra das cachoeiras. Isso aqui foi uma pequena prosa, só pra gente dar um entretenimento à nossa live. Pedi para que você continue doando na agência 0867, tipo de conta 013, conta 17327, dígito 0, Manuel José de Lima, Caixa Econômica. Vou repetir bem devagar para você que está em casa. Mas tem um jeito mais fácil. Ah, rapaz, hoje tem um jeito mais fácil. Olha aqui, ó. Tá aqui. Tá aqui do ladinho da nossa tela. Caixa Econômica. Deixa eu acertar aqui isso aqui. Caixa Econômica. Bem pertinho de você. Bem pertinho. É só doar aí e ajudar todos os forrozeiros que desde março, devido a essa pandemia, não levam o forró aí para o Brasil inteiro. Então precisa da tua ajuda, da tua colaboração. Essa é a verdade, Emanuel. Então, dizer, quem não vive para servir, não serve para viver, né? Então, todos nós temos que servir e ajudar o próximo, né? Então, como bom nordestino... Eita, eu estou apaixonado por esse cenário, viu? Mas vamos deixar de muita conversa e muita rudeia e vamos embora tocar forró, que é o que o povo quer em casa. Deixa aproveitando aqui, mandar um beijo especial também para minha irmã Maria do Socorro, que também faz parte da minha vida. E também está aqui nessa causa também, é uma das maiores patrocinadoras, viu? Acho que da próxima vez ela nem vai querer mais esse negócio, está patrocinando até demais. É brincadeira. Vamos embora fazer mais forró. Gente, continue compartilhando em casa, mandando para todo mundo aí no WhatsApp, no Instagram, no Facebook, mande em todas as plataformas digitais. Só assim o povo bota para forrosar nessa noite maravilhosa. Deixa eu ver aqui, Manuelzinho. Deixa eu ver, eu tô meio perdido aqui. 8h35. 8h35, agora que o negócio tá começando então a ficar bom. Vamos embora dançar forró, e menino. E vamos embora. Puxa, Manuelzinho do acordeon. Pois é, gente, vamos fazer uma sequência de shot agora. E tocar agora o Rei do Baião. Porque não se pode tocar forró sem cantar Luiz Lula Gonzaga, o Rei do Baião. É o responsável por toda essa musicalidade, todo esse legado bonito que deixou. E nós somos seus seguidores. E vamos embora fazer desse negócio agora uma sala de reboco. Você que está em casa, afasta o sofá um pedacinho e se agarre com sua morena, ou seja, sua namorada, sua esposa, seu namorado, enfim. E vamos embora fazer forró para vocês. Sala de reboco.
Meu Deus, se eu pudesse acabar a separação, pra não viver igualando sem desculpa. Só o pé de mais fuga, eu fiquei no chão. Eu desculpo, pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho na sala de reboco. Dentro ainda mora um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que daí passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra apagar. Sei que errei, estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão, desejo pegando fogo, sem saber direito a hora nem o que fazer. Eu não encontro a palavra só pra te dizer. Se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta. O meu olhar vai dar uma festa na hora que você chegar. Estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão, desejo pegando fogo. E sem saber direito a hora nem o que fazer, eu não encontro a palavra só pra te dizer. Mas se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta. O meu olhar vai dar uma festa na hora em que você chega.
chegar. Sabendo que emoção morre de ciúmes, de saudade de você. Vai, coração, se entrega todo. Toda paixão só tem gosto se sangrar. Arrisca tudo outra vez, senta de novo. Nas asas a ilusão, volto a voar. Vai, coração. Até eu tô aqui dançando com minha sanfoninha. Vamos lá! Meu coração, então vamos em teu calor, sem teu carinho.
tudo é tão vazio sem você, amor. Não imagino nem por um segundo viver pelo mundo sem o teu calor. Quando eu me deitando, me levanto, procuro no canto e você não está. Não faça isso nem de brincadeira. A saudade atrás do ele vai matando devagar. Diz, amor, como é que vai ficar? Parece que até ensaiou, né? Eita, coisa boa. É uma alegria enorme estar aqui fazendo essa live para todos vocês que estão em casa. Deixa eu mandar um abraço aqui também especial para meu compadre Roberto Silva, grande poeta, que está lá no Recife nos assistindo. Ele, minha comadre dos anjos. Comigo também um abraço para seu Luiz Ceará, que todo mundo conhece. Esse forrozeiro também. Manda um abraço também, rapaz, para meu amigo, seu Pinheiro, daquele bonito. É Dona Julieta, que foi minha professora de educação física. Seu Pinheiro falou assim: olha, na hora da sua live eu vou tomar uma cervejinha, que ninguém é de ferro, para assistir sua live. Aí abraço, seu Pinheiro, abraço a todos vocês. Alô, meu amigo Fagner, cadê você? Por onde você anda nessas alturas? Agora eu vou chegar por aí, eu vou chegar aí, né? Vou me juntar a essa equipe maravilhosa, essa banda, rapaz. Pensa num forró arretado de bom. Eita, negócio rapaz. Bom! Fica à vontade, com certeza. Se quiser ir organizar ali, vá-se embora que a gente vai mandando aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos agradecer aos nossos patrocinadores e colaboradores que estão levando essa live maravilhosa até você. Agradecer o total apoio da Prefeitura Municipal do Bonito na pessoa do prefeito Gustavo Adolfo. Agradecer ao Bonito Plaza Hotel, que é aqui, ó, que estamos fazendo essa live. Nosso querido Josa Monteiro, muito obrigado por disponibilizar esse lugar encantador. Bonito Plaza Hotel. Agradecer ao nosso querido Paulo Max, da Automax Proteção Veicular. A evolução para a sua segurança, meu querido Paulo. Agradecer a Caio de Pita, todos que fazem o Santa Bárbara Supermercado. Deu total apoio a essa live. Tanta gente aqui que a gente tem que agradecer a cada um de vocês. Quatro Som em Sonorização, Cicil Mix, é que leva essa pancada de som para você que está em casa. E a gente pede para que vocês vão compartilhando, vá mandando aí para todo mundo curtir e dançar forró. O número está aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. O número tá aqui embaixo. Caixa Econômica, pode fazer a sua doação aí. Agência, operadora, conta, tá tudo aqui embaixo, ó.
e você pode doar à vontade, tá bom? Muito obrigado pela audiência de cada um de vocês. Vocês estão nos assistindo aí, nos arredores aqui, Barra de Guabiraba, Camucim de São Félix, São Joaquim do Monte, Caruaru. Muito obrigado pelo carinho da audiência de vocês. Meu querido Wellington Gordinho, Perfil Estúdio, forte abraço, meu irmão. Essa rapaziada estava lá ensaiando e foi uma maravilha. Um abraço, Wellington. E aí, seu Manuel, tudo certo? Ah, tá bom, então vamos embora, vamos conversar com o povo aqui. Mandar um abraço especial a Lenildo, a Tereza Alves, Quilma Barros, o irmão Manuel Inácio, que está presente. Certo, estamos mandando um alô aí, coisa boa. Muito obrigado, deixa eu ir mais para aqui, para ficar bem no meião dessa galera massa aqui. Eu vou lá no... Tem a galera aqui pra gente mandar alô. E principalmente mandar alô a essa equipe maravilhosa que tá levando as imagens, tá levando tudo isso aqui pra você que tá em casa. Ao meu querido Cabral e Paiva. Eu gosto de chamar eles pelo sobrenome. É um jeito carinhoso que eu tenho. Meu querido Paiva e Cabral e Xandoca, Xandão Produções. Essa galera massa aí que tá em casa nos assistindo. Deixa eu ver aqui pra gente poder mandar alô pra todo mundo. Meu querido Eliberto, alô Beto, um abraço, meu irmão. Um abraço pra Weldes, seu sobrinho tá de idade nova hoje, né? Parabéns, meu querido, tudo de bom pra vocês. Meu querido Lucas, tá todo mundo, seu Manuel, tá todo mundo lá no Bar da Maria, lá na Cachoeira, tomando um negocinho e curtindo esse forró maravilhoso. Luquinhas, Marquinhos Alfaiate, Maria, tá todo mundo lá curtindo. Forte abraço pra vocês e vocês não vão se arrepender de estar curtindo essa live maravilhosa, viu? Deixa eu ver mais aqui. Tem muita gente pra gente mandar alô. Vamos tentar mandar pra todo mundo. Mas tem uma coisa... Deixa eu ver se o Manuel organiza tudo ali. Daqui a pouquinho eu vou pedir para o seu Manuel falar o nome de cada um integrante dessa banda, porque o forró é pegado, gente. E nada melhor do que falar o nome de cada um desses músicos que estão desde o início dessa pandemia também parados, lutando aí, batalhando. E não é fácil, não é fácil, não é fácil mesmo, de forma alguma. Quero convidar todos vocês, de hoje a 8, sexta-feira, tem a live de divulgação dos finalistas do Troféu Música Boa Edição 2020. Então fica todo mundo ligadinho, sexta-feira que vem você pode ajudar também. Então sexta-feira que vem a live de divulgação, vai sair a lista completa dos finalistas. Por equipe. Até 16 anos, acima de 16 anos e gospel. Então, tamo junto. Sexta-feira que vem, a partir das 8 da noite, diretamente do YouTube, o Wellington Gordinho Perfil Estúdio e do Facebook, Eu Amo Bonito. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver quem tá aqui nos assistindo. Lá em São Paulo estão nos assistindo nesse momento. Gilmar do Mercadinho, tá todo mundo dançando forró lá. Deixa eu ver mais aqui pra gente mandar alô, viu? Dona Zélia, Manuel Anacleto, lá na Manuel Anacleto tá dançando. Santos, lá em São Paulo. Ô, oh, rapaz, que legal, rapaz. O negócio tá bom, viu? Deixa eu mandar um beijo especial. Você falou em São Paulo, lembrei de mandar um beijo especial. É pra minha tia que reside em São Paulo, Dinha. É a Alessia, o Sandro, enfim, todos da família que... Mandar um abraço também especial pra Wellington, meu primo no Rio de Janeiro. Zélia também, minha prima, enfim, é tanta gente. Desculpem, sintam-se todos abraçados dos que eu não lembrar, viu? São muita gente, e aí a gente, às vezes, esquece. E nos quatro cantos aqui de Bonito, tá todo mundo assistindo a live nesse momento. Galera lá no Três Cacetas, Eduardo, um abraço para vocês. Todo mundo tá curtindo nesse momento. Eita, pai, deixa eu mandar um abraço especial aqui também para meu irmão Inácio, que está ali nos assistindo também. Tá em casa, eu tô dizendo que ele tá aqui, mas ele está em casa, viu? É brincadeira, está aqui perto. A família pode, né? Ficar distante. Com certeza. Todo mundo se cuidando. Todo mundo lá em Boa Viagem também curtindo. A galera tá mandando mensagem aqui. Meu querido Roma. Alô, Roma. Um abraço, Romário. Rapaz, vamos dançar forró, né? Rapaz, deixa eu chamar meu primeiro convidado. Valdemar de Oliveira. Esse caba é de Barra de Guabiraba, mas também é de Bonito, que reside em Bonito. Meu amigo, um grande poeta, tocador de pandeiro, cantador, poeta de primeira qualidade. E eu também quero mandar um abraço para minha amiga Tininha, rapaz. Tininha está aniversariando hoje. É isso, Valdemar? Então, eu não posso deixar de fazer. Com certeza. Parabéns para você, minha amiga Tininha. Nesta data querida, muitas felicidades.
felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades. Valdemar também. Muitos anos de vida. Alô, minha amiga Tininha, meus parabéns. Deixa eu mandar aqui um abraço também, um grande amigo meu de Bonito. Esse é meu fã. Eu costumo dizer que ele é meu fã número único. Meu amigo Beto. Beto, que é filho desse casal maravilhoso, que eu tanto quero bem, que é Brito e Nena. E Beto não perde o forró nem que a gota, não. Eu sou porque ele se ajeita, toma banho, troca de roupa, para na hora do forró ele já estar pronto. Bonito e cheiroso, para assistir a live de Manuelzinho do Acordeon. Então, gente, como eu falei, eu quero convidar aqui esse grande autor, esse grande cantor forrozeiro do bom, meu amigo Valdemar, que eu estou tendo também o privilégio de colocar a sanfona no CD dele. Está ficando maravilhoso, eu estou lá colocando uma sanfoninha, mas o homem canta muito e eu, para mim é uma honra em saber que ele vai, ele está participando aqui da minha live. E daqui a pouco também outro grande poeta, meu professor, eu costumo dizer, Isaías de Bonito. Meu amigo Valdemar, vamos embora forrozar. Vamos sim, rapaz, vamos sim. Boa noite, pessoal. Para quem não me conhece, eu sou Valdemar de Oliveira, cantor e compositor. Estou começando agora, vou fazer um CD. Não saiu ainda por causa dessa pandemia que pegou a gente de surpresa aí. Veio lá da China, diretamente para aqui. Então, mas logo, logo vai sair o CD. Só tem música boa. Inclusive, eu vou cantar uma música agora das minhas músicas que vai sair no CD. Uma música. A minha participação aqui é pequena, é 3 músicas só. O Manelzinho disse, olha, Valdemar, é 3 músicas porque tem aquelas comerciais, não sei o quê, coisa e tal. É um prazer estar aqui no Hotel de Zosa, de Gazomé. Gazomé também, que é o gerente aqui. Só tem gente fina aqui. Pois é, vamos embora começar. Fina. Vamos lá. Cantar uma música. Vamos lá, da minha autoria. Uma música da autoria. Acreditei em você. Acreditei em você. Música belíssima, essa música vai ser sucesso. Porque realmente é muito bonita a música desse grande poeta, meu amigo Valdemar de Oliveira. Vamos lá, um showzinho. 1, 2 e... É mais ou menos assim. Assim machuca, meu filho. Você entrou na minha vida, entrou de cabeça erguida, mesmo sem me dizer nada. E eu, um adolescente muito bobo, fui entrando no teu jogo, sem saber se era casada. Você me disse que era livre, independente, e eu muito inocente, acreditei em você. Agora vou dar um jeito em minha vida, vou procurar uma saída, esse problema resolver. Quando a gente ama escondido, nosso amor corre perigo, fica na boca do povo. E assim já se passaram muitos anos, mesmo debaixo dos panos, este amor fica mais gostoso. E assim já se passaram muitos anos, mesmo debaixo dos panos, esse amor fica mais gostoso. Sei que estamos errados, mas nós se amamos muito. Eu por ser adolescente, é na primeira vez. A gente só corre perigo por muitas vezes, e o amor é só pra dois, não pra os três. É só pra dois, não pra os três. Machuque, minha filha, machuque. Enquanto você puder, pode machucar, viu? Machuca o coração. Oh, coisa boa. Mulher, você entrou na minha vida,
entrou de cabeça erguida, mesmo sem me dizer nada. E um adolescente muito bobo fui entrando no seu jogo, sem saber se era casada. Quem me disse que era livre, independente, e eu muito inocente acreditei em você. Agora vou dar um jeito em minha vida, vou procurar uma saída, esses problemas resolver. Quando a gente ama escondido, este amor corre perigo, fica na boca do povo. E assim já se passaram muitos anos, mesmo debaixo dos panos, este amor fica mais gostoso. E assim já se passaram muitos anos, mesmo debaixo dos panos, este amor fica mais gostoso. Sei que estamos errados, mas nós se amamos muito. Eu por ser adolescente, sendo a primeira vez, corremos perigo por muitas vezes. E o amor é só pra dois, não pra os três. E o amor é só pra dois, não pra três. Mas o amor é só pra dois, não pra os três. Aí tá certo. O sanfoneiro desse, todo mundo canta. Vocês de casa que estão nos assistindo, pode bater palmas, que a gente acha bom quando bate palmas. Vocês batendo palmas incentiva mais a gente, né? Olha, Manelzinho, eu vou mandar um abraço aqui. Beto falou assim. Eu já falei já, meu amigo Beto, e eu sou doido de não falar. Falei nesse pessoal maravilhoso. Minha família em Barra de Guabiraba, Gravatá, Recife, Rio de Janeiro, São Paulo, família por todo canto. Estão lá escutando. Amanhã que vai ver direitinho, boa. Entendeu? Inclusive, Barra de Guabiraba, quero mandar um abraço também para meu amigo Zé Piaca, que está em casa. Ele disse, olha, já tô tomando um aqui, rapaz. E ainda não Quem? Começaram. Zé Piaca, rapaz. Ah, rapaz. Ei, rapaz, falar nisso, ele disse, Valdemar, se você for cantar, pelo amor de Deus, cante serrote agudo. Claro, não puder. Aí eu isso disse, não, pedido, Zé, vou lembrar, ordem. Vou lembrar. É um grande amigo da gente. Fez 5 pontos a feina agora, mas já está tomando cachaça. Entendeu? Mas é gente fina, é gente fina. Eita, danado. Ele pediu para cantar Serrote Agudo. É uma música de Luiz Gonzaga, muito bonita. Manoelzinho está fazendo aquele negócio, 4, 5, 6 músicas, porque ele vai fazer um show maior. E a gente é só uma apresentação, é 3 músicas, a gente tem que vender um peixinho aqui para não ficar lá por baixo. Muito bem. Então, vou dar um abraço para todo mundo. Pessoal Roseiro de Bonito, de Barra, de todo lugar. Caruaru, meu amigo Peninho dos Discos. Erlon Cavalcante, da Rádio Cultura. Muito que bem, é o locutor do programa que eu frequento lá. Meu amigo tá Natan, do Badalúcia, lá em Caruaru. Natan, meu amigo Natan, Dona Lúcia. Dona Lúcia pobre, gente fina, pessoal. Da primeira qualidade. Então, Valdemar, eu quero mandar um abraço também para meu amigo, o prefeito de Barra do Guabiraba, doutor Wilson Medeiros. Esse é um forrozeiro arretado. Quando a gente começa a tocar, ele logo começa a dançar com sua primeira dama. É um forrozeiro, nota 10. E também quero mandar um abraço para Rodolfo, que é o filho do nosso amigo Zé Piaca, rapaz. Então, Zé Piaca. Vamos embora fazer a música a pedido do meu amigo Zé Piaca, de Barra de Guabiraba, que chama-se Serrote Agudo, não é isso? É isso. Passando em Serrote Agudo, em viagem continente, vendo a sua solidão, saí pensando na mente. Passando em Serrote Agudo, em viagem ao continente, vendo a sua solidão, saí pensando na mente. Eu vou fazer um estudo
pra lhe contar em miúdo. Quem já foi serrote agudo está sendo no presente. Já foi um reino encantado, foi berço considerado. Quem conheceu seu passado acha muito diferente. Oh, coisa boa! Quando touros em manada berrava cavando o chão, fazendo revolução em época de trovoada. Ah, que coisinha boa! Dando berros enraivado por achar-se enciumado com seu rebanho afastado, vaca que lhe pertencia. Sombra do Juazeiro já lhe esperava o vaqueiro com seu cachorro trigueiro como seu grande vigia. Rico, porém afamado, fazia festa de gado com seus vaqueiros encorados, campeava todo dia. Vaqueiros e moradores, em cantos belezas mil, onde o rei vai do fulgore, o mais forte veril. Oi, é pra você, Zé Pia. Hoje sem major, sem nada, só se vê porteira fechada, não se vê mais vaquejada, não reina mais alegria. Hoje se mais já sem nada, só se vê porteira fechada, não se vê mais vaquejada, não reina mais alegria. Ferrote agudo! Obrigado, aí, obrigado. Gente, vocês que estão em casa, pode bater palmas para esse grande artista, meu amigo Valdemar de Oliveira, um grande obrigado, poeta. Obrigado, obrigado. Quando sair o CD, eu vou falar com os outros, vou fazer a apresentação do CD aqui. Depois. Vamos fazer agora pronto. Jackson do Pandeiro, né? Não vai demorar. Jackson do Pandeiro, pedindo também. Em homenagem à Tininha. Que é, rapaz. O nome dela é aniversariante, Sebastiana. Minha amiga Tininha. O nome dela é Sebastiana. E é. Vamos lá. Ô, coisa boa! Convidei a comadre Sebastiana pra dançar em Xaxá na Paraíba. Ela veio com uma dança diferente e pulava que só uma guariba e gritava A, E, I, O, U, Pincione. E gritava A, E, I, O, U, aí tá certo! Já cansada, não veja a brincadeira, e dançando fora do compasso, segurei Sebastiana pelo braço e gritei, não faça sujeira. E o Xaxá esquentou na caveira. Sebastiana não deu mais pra cá e gritava A, E, I, O, U. E se não, vambora, menino. A, E, I, O, U. Oi, ele doidou. Eita, certo. Eu convidei a comadre Sebastiana, é pra dançar e Xaxá. A Paraíba ela veio com uma dança diferente e pulava que só uma guariba e gritava A, E, I, O, U. Pincione e gritava A, E, I, O, U. É cantada no meio da brincadeira e dançando fora do compasso, segurei Sebastiana pelo braço. Ei, não faça sujeira. E o Xaxá esquentou na gaveira. Sebastiana não deu mais pra cá. E gritava A, E, I, O, U. Pincelou e gritava A, E, I, O, U.
Aí tá certo. Gostou, aplaude, vocês gente. Vocês de casa, pode aplaudir esse grande poeta, meu amigo. Valeu, Valdemar, valeu, valeu. Oliveira. Obrigado, Valdemar. Para mim está sendo uma honra de tê-lo aqui, nosso arraial, nosso forró de Manuelzinho do Acordeão. Eita, deixa eu fazer, tocar uma música aqui. É um grande amigo meu, que é daqui de Bonito, que mora no Recife. Ele sempre pede, quando estou tocando... Manuelzinho, toca Lamento Sertanejo. Toca Lamento Sertanejo. É meu amigo Seu Lins. Seu Lins é um grande forrozeiro, um grande parceiro. Sempre está conosco, nos nossos forróis, assim. Sempre está nos ajudando, nos apoiando. Quero mandar um abraço também para seu Aloísio, lá de São Joaquim do Monte, que está um pouco dodói, mas graças a Deus já está ficando bom. Ele disse, daqui a pouco a gente já vai estar tocando sanfona, tendo aula sanfona. Já está tocando asa branca numa medida boa danada, meu amigo, seu Aloysio. Manda um abraço também para Duquinha, meu amigo Duquinha, lá de São Joaquim do Monte, esse pessoal maravilhoso. Eu estou tendo o privilégio desse pessoal todos estarem curtindo o forrozinho, está tudo rimando, curtindo o forrozinho de Manuelzinho do Acordeon. É, rapaz, vamos lá, Lamento Sertanejo, Seu Lins, essa é pra você. Meu filho já achava também improvisando. Coisa boa tocar um forrozinho desse. Obrigado a todos vocês que estão em casa e também nos aplaudindo, nos assistindo, dançando forrozinho, não tem coisa melhor não. E agora, cadê meu amigo Fagner? Você anda por onde? Música.
deixa eu mandar um abraço também para meu amigo Humberto, meu aluno também de sanfona. E, de antemão, eu quero mandar um abraço a todos os artistas também daqui da minha terra, de Bonito. Deixa eu lembrar aqui, meu amigo Baltrindade. Baltrindade, eu costumo dizer que foi um dos meus primeiros professores, que me ensinou algumas notinhas. Baltrindade. Meu primo também, Amaro do Foto, que até hoje me deve uma sanfona. Todo mundo sabe dessa história. Quando eu era criança, ele disse que quando a sanfona dele desse de cria, a mais bonitinha do rebanho, ele disse que ia me dar. Mas já pensou. E eu acreditava na época, né? Que iria ganhar uma sanfoninha. Sim, manda um abraço também. Outro grande artista também, que eu convidei para participar da nossa live. Ele não pôde vir, falou que vinha depois. Falou que tinha um compromisso, meu amigo. Grande apresentador de forró da cidade bonita, meu amigo Edinaldo Silva, também, que sempre está conosco também, divulgando o Manuelzinho do Acordeão. Quero mandar um abraço também para outro grande radialista daqui, meu amigo também, meu amigo Heleno Rosa, é um grande cantador, repetista dos bons, viu? Abraço, Heleno Rosa, aqui só tem gente boa, e eu tenho esse grande privilégio, né? De ser amigo, primeiro de ser filho de Bonito e segundo de ser amigo desse pessoal bacana, maravilhoso. Cadê meu amigo Fagner? Cadê você? Você anda por onde? Tô por aqui, Manuelzinho. Tô aqui sentado, essa maravilha. É meio difícil ficar sentado com um forró gostoso desse, mas em meio a tudo isso a gente fica só na vontade de se agarrar e dançar um forrozinho. Tem que ficar sentadinho. Vamos mandar alô a essa galera que tá aqui nos assistindo. A Yasmin, Renata Carvalho, Ailton Trindade, Jeane Trindade, Genial Chaves, Clemente de Toritama, Valdemar de Caruaru. E a galera está nos assistindo lá no Juazeiro do Norte, lá no Ceará. Muito obrigado pelo carinho da audiência de todos vocês. O número para você doar está aí na telinha. E você pode fazer a sua doação, não só a Manuelzinho, mas a toda essa banda aqui, que a mesa está parado e está em busca de colaboração, essa é a verdade. Precisa da tua ajuda, da tua colaboração. Pedindo a Deus para tudo voltar ao normal e sair tocando forró aí por todo canto, Manuelzinho. Essa é a verdade. Pois é, Fagner. Isso aí tudo vai passar. E se Deus quiser, logo em breve, tudo vai voltar à normalidade. Eu quero fazer o seguinte, deixa eu convidar aqui a meu outro convidado especialíssimo, meu amigo Isaías de Bonito. Esse aqui é um grande poeta, muitas músicas gravadas desde a época do vinil. E interessante, eu vou falar uma história interessante de Isaías, porque eu aprendi as primeiras notas também com esse grande professor aqui, Isaías de Bonito. E meu filho também, a primeira vez que saiu para tocar foi com Isaías. Pois aí, foram tocar no Recife, interessante, ele foi o professor do pai e do filho. Então, a gente deve esse grande poeta, Isaías de Bonito. Eu quero que vocês em casa aplaudam também. E eu também tenho o privilégio de ser da minha terra de Bonito. E o melhor de tudo, meu amigo, grande poeta, Isaías. Pois é, Manuelzinho. Quero agradecer a você pelo convite. E para mim é uma satisfação estar aqui, cantando aqui na sua live. E o pessoal, o Brasil, o mundo inteiro nos assistindo diretamente de Bonito para o mundo. Então, parabéns por mais uma live. E a gente está participando, né? Quero dizer a você que me sinto feliz, como você disse. Pai e filho, né? E eu carregando os dois, de repente viram uma personalidade dessa tocando sanfona desse jeito. E tem Ivan também, seu filho. Ivan manda um abraço com o sanfoneiro dos bons também. E eu começando, levando para Caruaru, né? Rádio Difusora, no programa de Ivan Bulhões. É para quem eu mando um abraço. Agenor Farias, o saudoso Agenor Farias. Então eu carregava esse pessoal todinho, esses meninos, né? Que não tinha nem bagagem. Eu levava a mamadeira deles. Pois é isso. Sabe de que eu lembrei agora? Naquela época, quando nós íamos para Caruaru, nós pegávamos o ônibus de 4 horas da madrugada aqui para ir para os programas lá
de rádio lá em Caruaru. Isaías, na época, gostava de tomar uma para espalhar o sangue, né? Lembrei do meu compadre Roberto Silva. Oh, essa, não, isso não espalha essa filosofia. Muito. Aí ele começava a tomar uma e a gente já emendava. De 4 horas ele já chegava, bora, batia lá em casa, a gente já pegava o ônibus e ia tocar. Tocamos muito lá na Rádio Cultura, né? Na Rádio Difusora, na época, né? As emissoras. Então, foi bom, graças a Deus, foi um aprendizado muito bom e continuo ainda aprendendo com esses grandes poetas, assim como você. E agora você... eu não sei o que é que você preparou para me cantar, porque você já vai gravando 4 músicas de Isaías de Bonito. Eu não sei o que é que você preparou para cantar. Vamos lá. Mas Isaías canta muito bem. Aliás, ele canta tudo muito bem. Mas ele cantando o trio nordestino é maravilhoso demais. É muito bom escutar. E agora eu quero, Isaías, que a gente faça aqui uma homenagem a um grande artista que nos deixou, o Pinto do Acordeon. Pinto do Acordeon, e a gente vai começar. Eu vou ter o privilégio de você cantar uma música dele, que chama-se Nenê Mulher, gravada pelo trio nordestino. Eu acho bacana demais você cantando. Agora, claro, não só essa, né, como todas. Recentemente perdemos esse artista paraibano, um grande nome da música. Então, que Deus o tenha, Pinto do Acordeon. Vamos relembrar. É verdade. Também perdemos agora há pouco um grande radialista, né? O Elias Lourenço. Alô, meu amigo Kleber, um abraço para você. Um abraço também para Elias Zé, também, que são os filhos de Elias Lourenço. Um abraço para você. Que Deus abençoe e que dê muita força. Mas Elias está no céu, está nos braços de Deus, porque cumpriu sua missão aqui e Deus está com Deus, certamente. Na capital pernambucana, foi o primeiro a divulgar o meu LP em 1993, Elias Lourenço. E certo. Eu até falo, no disco eu gravei o nome dele, no LP, né? Dando um alô para Elias Lourenço. Muito bem, mas vamos lá homenagear o grande poeta Pinto do Acordeon. Meu pessoal de casa, um abraço. É, família do Isaías Bonito. E com o padre Heleno Brasil também, mano. Rapaz, você pode esquecer, tá... seu Heleno, grande forrozeiro. Seu Heleno diz, na orelha seca o moído vai mesmo, viu? Seu Heleno, eu tenho um privilégio muito grande de ser pai desses grandes músicos, né? Meu amigo Cicinho, Machinho, Nildo, Leninho, um grande artista. Também convidei para a live de hoje, não pôde vir, mas é um grande, uma revelação muito grande, muito boa aqui de Bonito. E Bonito só tem a ganhar com esse pessoal maravilhoso, esses grandes músicos, cantores, compositores, enfim, a todos. Vamos cantar? Vamos lá. De Pinto do Acordeon, vamos lá. Estão todos te querendo, tu vem ficar mais eu. Ô, nenê, mulher, me dá teu coração e eu caso com você nessa noite de São João. Nenê, o que aconteceu? Yeah.
Essa música do Pinto Acordeon, gravada pelo Trio Nordestino. Inclusive, mano, vai mandar um abraço aos meninos do Trio Nordestino. É, para meus amigos, né? Luiz Mário, que é o filho do Lindu, né? O Coroneto. É, Coroneto. E o pessoal, né, que... A nova geração. Que leva a nova geração Trio Nordestino. E mandar um Beto abraço. Souza também, que fez parte do Trio Nordestino, né? Com certeza, é. É, daqui mandar um abraço ao pessoal que me acompanha também. Cada um tem aqueles grupos, pessoas diferentes. E que Isaías de Bonito tem, faz também o seu Salada Cultural. Toda semana estou fazendo. Ontem mesmo eu fiz o Salada Cultural. Vocês que me acompanham, gente de todo o Brasil. Então, um abraço a todos. E que esse aqui é o Manelzinho do Acordeon. Pois pra é, vamos embora para Sousa. Vamos de que agora? Quer que nós... Vamos cantar Minha Capital, Recife? Vamos embora. Você gravou, né? É, gravei no meu CD, meu compadre Roberto Silva gravou. Belíssima música. É, uma homenagem à capital pernambucana. Uma música belíssima do grande poeta Isaías de Bonito. Vamos lá. Recife, capital bonita. Da Pernambuco tenho orgulho de você. És a mais linda na história do cenário. És calendário pra quem vive. És a mais linda na história do cenário. És calendário pra quem vive, quem te vê. O céu brilhante faz um encontro com o mar. Nas águas claras, azul da cor de anil. Brilha as estrelas, iluminando a aquarela. Recife é a mais bela capital do meu Brasil. Recife, capital bonita. Meu Pernambuco tem orgulho de você. És a mais linda na história do cenário. És calendário pra quem vive, quem te vê. Recife, capital bonita. Da Pernambuco tem orgulho de você. És a mais linda na história do cenário. És calendário pra quem vive, quem vê. É, amor Recife, capital do Pernambuco. É isso aí, de bonito. Recife, capital bonita. Da Pernambuco tem orgulho de você. És a mais linda na história do cenário. És calendário pra quem vive e quem te vê. Recife, capital bonita. Da Pernambuco tem orgulho de você. És a mais linda na história do cenário. És calendário pra quem vive e quem te vê. O céu brilhante faz um encontro com o mar. Nas águas claras, azul da cor de anil. Brilha as estrelas, iluminando a aquarela. Recife é a mais bela capital do meu Brasil. Recife, capital bonita. Da Pernambuco tem orgulho de você. Essa é a mais linda da história do cenário. Esse calendário pra quem vive e quem te vê. Recife, capital bonita. Da Pernambuco tem orgulho de você. Essa é a mais linda da história do cenário. Esse calendário pra quem vive e quem te vê. Essa música o Anelzinho gravou. As palmas de vocês aí de casa, esse grande poeta, Isaías de Bonito. Gravada também por Roberto Silva. É, e aí, inclusive, o Anelzinho gravou outra música que tem uma participação com Jorge de Altinho, que é uma música minha, Gatinha Dengosa. Mas rapaz, você também tem uma música que fez para Nossa Terra Bonito, né? Bonito. É, porque eu ouvi uma conversa, o cara disse, mas rapaz, a gente está em Bonito cantando Recife. Mas Recife também faz parte da minha história. É Recife também é a capital, a nossa capital. E um abraço aqui, meu amigo Marinho Fogueteiro. Eita, capa bom arretado. Meu amigo Beto. Eita, forrozeiro arretado. Brita. Brito, rapaz, Nenê, esse pessoal maravilhoso. Minha amiga Tininha. Já cantei parabéns para você, viu? Aê. Parabéns, Tininha. Tininha. Gratinha. Então, a música que você fez para Bonito? A música Cícero Lisboa. Fez e eu gravei. Então, vamos lá. Qual é o tom? Lisboa, um abraço Lisboa lá em grande Recife. Grande poeta Lisboa lá no Recife. É... abraço. Vamos cantar a música. É uma homenagem à nossa terra. Belíssima, bonito, né? Eita, que bonito é. Que bonito.
que bonito é. Terra das águas, já foi a terra do café. Que bonito é. Terra das águas, já foi a terra do café. Do movimento sebastianista e da tragédia do rodeador, do arraiado sítio de pedra, da resistência do mestre Quio. Das cachoeiras, águas cristalinas, foi esculpida pela mão divina. Rio de Janeiro, São Sebastião, Bacamateiro, noite de São João. Que bonito é. Terra das águas, já foi a terra do café. Jeito é quem me enfeitiça. Aqui é o berço de mulher bonita, do movimento sebastianista e da tragédia do rodeador, do arraiado cinto de pedra, da resistência do mestre Quio. Tô bonito, que bonito é. Terra das águas, já foi a terra do café. Passado e do presente também. Te amo, bonito. Ei. Ô, Lisboa. Obrigado. Vocês de casa, aplaudam esse grande artista. Obrigado, meu amigo Isaías de Bonito. Para mim é uma honra, é um privilégio muito grande de ter você aqui participando da minha live, e também, esse, antes de você, esse grande poeta, meu amigo Valdemar, que deu um show arretado, o cara tem uma voz da gota, Isaías também, esses cabas contando demais, viu? E eu sou fã e tenho o privilégio de ser meu amigo, né? Ou seja, meus ídolos são meus amigos, isso é bom demais, fico muito feliz. Já fui embora. Valeu, até a próxima, Isaías. Se Deus quiser. Cadê meu amigo Fagner? É, rapaz, que coisa maravilhosa. Vamos embora tocar forró, que não tem coisa melhor. Rapaz, deixa eu tocar uma música aqui agora, a pedido do meu amigo Caio, que ele disse, cuidado, vamos cantar minha música, que é Tarek Mariola. É uma grande canção do grande poeta Petrúcio Amorim, que faz mais ou menos assim. Eu me criei ouvindo o toque do martelo na poeira, ninguém melhor que Mestre Osvaldo na madeira, com sua arte criou muito mais de 10. Eu me criei matando a fome com Tarek e Mariola, fazendo versos dedilhado na viola, por entre os becos do meu velho vassoural. Isso é bonito demais, é um negócio bom danado. De dançar agarradinho e eu aqui com minha sanfoninha dançando também. Vamos lá! Preciso de você, o mundo é grande e o destino me espera. Não é você que vai me dar na primavera as flores lindas que eu suei no meu verão. Eu não preciso de você, eu fiz de tudo pra mudar meu endereço. Já revirei a minha vida pelo avesso, por Deus não encontrei você mais não. Já tá na mesa, o jogador conhece o jogo pela regra. Não sabe do que já tirei leite de pedra, só pra te ver sorrir pra mim. Não chorar. Você foi longe, me machucando, provocou a minha ira. Tocou na cinta do velame a macambira. Quem é você pra derramar meu manguzão?
eu me criei ouvindo o toque do martelo na poeira. Ninguém melhor que mestre Ovaldo na madeira. Com sua arte criou muito mais de lei. Eu me criei atando a fome, Botarec e Mariola, fazendo versos dedilhado na viola, morando os dedos do meu velho açoral. Eu não preciso de você. Sei que vai me dar na primavera as flores lindas que eu suei no meu verão. Eu não preciso de você. Tá fim de tudo pra dar pra mim. Até revirei a minha vida pelo avesso. Meu Deus, não encontrei você mais não. Até na mesa o jogador conhece o jogo pela regra. Não sabe tu que já tirei leite de pedra. Só pra te ver sorrir pra mim não chorar. Você foi longe e me ajudando provocou a minha ira. Só que eu nasci entre o vela, minha macambira. Quero ser pra derramar meu mancozão. Eu me criei ouvindo o toque do martelo na poeira. Ninguém melhor que mestre Ovaldo na madeira. Com sua arte criou muito mais de 10. Eu me criei matando a fome com Tarek e Mariola, fazendo versos dedilhado na viola, por outro tempo do meu velho açoral. Amigo Caio de Pita, sua música belíssima, tem bom gosto musical, viu? Cadê você, meu amigo? Tô Fagner. Chegando aí, Onésio. É bom lembrar chegando. O nome dele, que é só lembrar, Raimundo Fagner. É, e Fagner, a gente já lembra o nome dele. Coisa boa, rapaz. O suor tá descendo porque o negócio tá bom, viu? E após? Oxe, mas menino... 9h40, na capital das Cachoeiras, caindo uma garoa, acho que deu uma paradinha agora, tava uma garoinha boa, mas o frio tá gostoso, esquentando com esse forró, Manoelzinho do acordeão e toda essa banda maravilhosa. Manoelzinho, são todos de bonito aqui, essa rapaziada, né? É, rapaz, são todos de bonito. Vamos fazer o seguinte, vamos aproveitar menos esse momento. Meu filho, que eu tô tendo o privilégio, sim, a felicidade, a alegria dele estar comigo tocando, que ele toca em outras bandas lá no Recife, né? Certo. Ou seja, meu filho é do Recife, mas é de Bonito também, porque ele foi feito em Bonito, nas madrugadas, naquelas épocas, quando eu estava por aqui, aí eu tenho... O poeta Dorival Dantas tem uma frase bem interessante, ele diz assim, quando... Eu vou repetir essa frase dele, que é maravilhosa. Quando eu estou junto... dos meus filhos, eu vou aos braços de Deus. Então, eu amo meus filhos e tenho o privilégio de mandar um beijo especial para minha filha também. Minha gerente, Michelle, ela não gosta muito que eu chame de minha gerente, mas estou chamando, ela está lá no Recife também. Manu, também minha afilhada, está nos assistindo. Então, se eu for falar na família toda, vai ser a noite todinha, só falando na família. Mas é assim mesmo. Nada mais justo do que falar nesse momento as pessoas que... ajudaram, colaboraram para que essa live chegasse com qualidade aí na sua casa. Primeiramente, quero agradecer a toda essa equipe aqui de imagem, meu querido Paiva, Xande Produções e Cabral, esse trio de ferro, levando a você essas imagens maravilhosas. E aqui do meu lado direito, 4 Som Sonorização, Cicinho Mix e toda essa equipe que é show de bola. Agradecer a Disbrau, distribuidora de alimentos, Marinho Fogos, Carolina Modas, na pessoa de socorro, Pedro da Mota, todos que fazem a Clínica Odontológica de Marcelo Valones, Antônio da Realiza, Ortopedia Especializada do Agreste. Agradecer também a Rede Saúde Divisão lá em Surubim, na pessoa de Dr. Fábio, a NB Festas, na pessoa de Nadiane Barbosa, porque foi onde deixou ali o meu cantinho bonitão e desse jeitão nordestino, foi a NB Festas. Santa Bárbara Supermercado, na pessoa de Caio de Pita e toda a sua família. Edienso Motopeças, meu querido Edienso, qualquer probleminha na sua moto já esse sabe, né? Eu conheço, meu primo. Caba vai com eu quero mandar também um beijo, um abraço especial para o filho dele, que é meu aluno, o Eric,
meu aluno de sanfona, também daqui, já está tocando uma sanfona. Eu digo, rapaz, eu vou ter que ter cuidado, que esses meninos novos aprendendo e eu ficando velhinho, daqui a pouco eu estou ferrado, né? Quero dizer, Alex também, tá, meu zabumbeiro e meu sobrinho também está tocando sanfona já, maravilhosamente, muito bem. E é, são todos cria minha, né? Como diz o ditado. Daqui a pouquinho eu vou pedir para você apresentar essa banda maravilhosa. Só um segundo, né? Agradecer a pousada Estação Verde na pessoa de Felipe Galindo e toda a sua família. Agradecer ao Novo Milênio Supermercado na pessoa de João Paulo. A Um Mais Telecom é quem está conectando você em casa com essa live, meu querido Jessé. Um Mais Telecom, o melhor provedor de internet da região. Automax Proteção Veicular na pessoa de Paulo Max. Proteção de verdade para o seu carro é Automax. Agradecer a Josa Monteiro, que cedeu aqui, Bonito Plaza Hotel. Meu amigo Josa, com certeza. Certeza. Grande parceiro também. Ficou tudo maravilhoso aqui no Bonito Plaza Hotel. E agradecer o apoio total da Prefeitura Municipal do Bonito na pessoa do prefeito Gustavo Adolfo. Muito obrigado por ajudar e fazer com que essa live chegue com qualidade, né, mano? Tem que chegar com qualidade na casa das pessoas. Rapaz, por isso que está ficando boa desse jeito, né? Eu também deixo mandar um abraço também para meu amigo Gustavo Adolfo, nosso prefeito. É um forrozeiro arretado. Eu tenho quase certeza que ele está em casa dançando forrozinho também. Oh. Mandar um abraço aqui ao professor Pedro Rogério. E antes de você puxar a primeira canção, pediram aqui para você oferecer a Camarão de Bonito. Bem lembrado, Camarão, na verdade o nome dele é Gonçalo, né? O nome artístico, Camarão de Bonito. É um grande sanfoneiro, também bem lembrado. Reside em São Paulo, mas meu amigo, sou seu fã. Abraço, Camarão. Meu amigo, lembrei agora de Marquinhos, que é o primo dele também, meu aluno também, deve estar por aí também. Marquinhos, abraço para tu. Vai lembrando que a gente também vai... Não, eu quero que nesse momento você faça uma meia-lua. Apresente a sua banda ali, ó. Comece pelo seu lado esquerdo e encerre aqui do lado direito. Comece apresentando a sua banda, de um por um. Eita. É, apresentando minha banda, a sanfona aqui do meu lado esquerdo, meu filho Jean Charles, que toca com Lipe Lucena, o qual eu quero mandar um abraço, doutor Márcio também, pessoas maravilhosas. Lipe Lucena, rapaz, está sendo a revelação também, menino novo, mas está cantando bem, um trabalho maravilhoso. Já fizeram até o DVD, que eu nem sabia, com meus amigos aqui dos quatro Sons de Bonito. Apresentando a banda, voltando, no baixo, esse grande músico, inclusive toca com o Leninho Filho. Eu falei para Leninho, vou tomar esse baixista de você, viu? O cabo é bom que é danado, viu? Meu amigo Gilmar, grande baixista, grande músico. É, na bateria, também meu sobrinho, Alisson. É o nome moderno danado, da Alisson Alex. E o meu colocaram Mané. Ué, já pensou que negócio danado? Então, é, na bateria, Alisson. Na zabumba, como eu falei, tocando. Eita, tem outro. Vou chegar lá. Na zabumba também tem outro também, meu sobrinho, Alex, também tocando sanfona. E também tem no triângulo. Rapaz, como é que o sanfoneiro escreve do triangueiro? No triangueiro, meu amigo Jardiel, conhecido por China, é um triângulo arretado de bom, toca que são danados, e está aqui também, abrilhantando nossa festa. Então vamos fazer o seguinte, nesse momento, 10 para as 10, aqui em Bonito, capital das cachoeiras, vamos puxar um forrozinho, que o povo está gostando, o povo está dançando, e pedimos que você compartilhe, poder ajudar aí, tá aí, dê a sua colaboração, aí no cantinho da sua tela, tá a conta da Caixa Econômica, você pode doar e ajudar não só o Manezinho do Acordeão, mas todos esses músicos e todos que fizeram com que essa live chegue com qualidade na sua casa. Vamos embora, Manoel? Muito bem, deixa eu mandar um abraço também para grandes amigos, familiares também, meu primo Jonas, lá de Toritama. Se pudesse estar um show presente, ele estaria aqui, que é meu fã, meu primo. E estão lá em Toritama, todos lá nos assistindo. É, um abraço também para Marcos também, doutor Maurício também, que está também nessa causa conosco, nos ajudando na nossa live. Doutor Maurício, um abraço. E curtam aí, Manazão do Acordeão, que a gente vai deixar de conversa e vamos embora forrosar. Jonas, tu já deve ter tomado uns dois copos d'água, né? Da água que passarinho não bebe, né? Mas vamos embora forrosar. Puxa o fora, Manuelzinho! Deixa eu cantar mais uma canção aqui do poeta Petrúcio Amorim, que faz mais ou menos assim. Filho, você pra mim, meu brinquedo, meu anjo querubim, meu segredo guardado só pra mim, meu amor mais louco.
E até de tanto amar, fiz também algo pra gente ninar, uma criança pra gente adorar, tudo no sufoco. E você não gosta mais de mim. Vou dizer que eu não soube dar amor. E acha que a vida é mesmo assim. Cada um leva um barco sofrendo. Você é de casa, meu baião, meu baião. Coração, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. E vamos embora fazer um baião desse negócio aqui, né? Só pra mim, meu amor mais louco. Até de tanto amar, fiz também algo pra gente ninar, uma criança pra gente adorar, tudo num sufoco. E você não gosta mais de mim. Vou dizer que eu não soube dar amor. E acho que a vida é mesmo assim. É tão bate um sofrido. Meu baiano, coração, pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranca tudo no peito pra eu não chorar. E você não gosta mais de mim. Muito bem que eu não soube dar amor. E acha que a vida é mesmo assim. Cadão leva um barco sofrendo. Meu baião, coração, arranca essa dor no peito pra eu não chorar. Meu baião, coração, arranca essa dor no peito pra eu não chorar. Tem um segredo, menina, que é dentro do peito. A noite passada que fala que isso tem jeito. Quando eu madrugada, eu ia revelar. Quando um amor diferente tava nos meus braços, olha pro espaço e olhar no céu. Estrela que é dentro de mudar. Eu lembro das palavras doces que eu falei. Alguém afundado no mundo me beijou. Ninguém que flutua com meus braços, com meus pães e mãos que grande o fim desse ano, sem hesitar. Mas é que eu tenho segredo, menina, cá dentro do peito. A noite passada que sabe que tem jeito, que na madrugada foi a revelar. Quando um amor diferente tava nos meus braços, olhei pro espaço, olhei lá no céu, estrela que veio se mudar. Eu lembro das palavras doces que um dia falei pra alguém. Tanto dado meu amor, beijo como ninguém. E por tudo nos meus braços, entre outros pães, mãos de dedo, confidenciando. Thank you.
ninguém. Tanto tá querendo um beijo como ninguém. E com todos os braços, e com os meus segredos confidenciando. Aqui oferecer para minhas amigas lá no Recife, Lucemar e Eliane, elas gostam desse forró. Já sei até o forró que elas gostam. E foi mais ou menos assim. A música simplesmente diz: é proibido cochilar. Tá ouvindo, Isaías de Bonito? É proibido cochilar, viu? Já tá cochilando, rapaz. Já diz, é proibido cochilar, né? Vamos voltar agora para um shotzinho pé de serra que faz mais ou menos assim. Thank you.
Na minha casa tá sobrando espaço, guardei de mim um pedaço e reservei só pra você. Na minha casa tá sobrando rede, sobra torno na parede, amor pra dar e vender. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. Nesse pleito você bota as unhas de fora, nosso amor não demora e logo acontece. Amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Pode vir de mala e cuia, amor. Eu não vou tá nem aí pro nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém. Essa daqui vai para meu amigo Mário Fogueteiro. Esse cabo é um forrozeiro arretado. Veio daqui de Bonito, reside no Recife, mas veio aqui e ficou aqui um jeitinho, logicamente, todo mundo afastado por conta do dessa coronavírus aí, né? Vou fazer aglomeração, meu amigo Marinho. Dona Maristela, um abraço para vocês, casal que eu quero bem. Essa aí é pra vocês, vamos lá. Na margem do São Francisco nasceu a beleza, e a natureza ela confirmou. Jesus abençoou com sua mão divina, pra não morrer de saudade vou voltar pra Petrolina. Jesus abençoou com sua mão divina, pra não morrer de saudade vou voltar pra Petrolina. Do outro lado do rio tem uma cidade, que na minha mocidade visitava todo dia. Atravessava a ponte, ai que alegria, chegava em Juazeiro, Juazeiro da Bahia. Ainda me lembro que no tempo de criança esquisita era a carranca, eu apito do trem, mas achava lindo quando a ponte levantava, o vapor passava, gostoso vai bem. Petrolina, Juazeiro, Juazeiro, Petrolina, todas duas eu acho uma coisa linda, eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Eu gosto de Petrolina e adoro Juazeiro, mas eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Do São Francisco nasceu a beleza e a natureza ela conservou. Jesus abençoou com sua mão divina, e pra não morrer de saudade vou voltar pra Petrolina. Jesus abençoou com sua mão divina, pra não morrer de saudade vou voltar pra Petrolina. Do outro lado do rio tem uma cidade, que na minha mocidade visitava todo dia. Atravessava a ponte, ai que alegria, chegava em Juazeiro, Juazeiro da Bahia. Ainda me lembro que no tempo de criança esquisita era a carranca, o apito do trem, mas achava lindo quando a ponte levantava, o vapor passava, não gostou, vai vem. Petrolina, Juazeiro, Juazeiro, Petrolina, de todas as duas eu acho uma coisa linda, eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Eu gosto de Petrolina e adoro Juazeiro, mas eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Aí, Fagner, cadê você? Bom demais tocar. Tô aqui no meu cantinho, Manelzinho. Tô aqui. Vamos organizar esse sistema aqui pra gente mandar alô pra galera que tá nos assistindo nesse momento. Tem um bocado de gente mandando alô aqui, mandando mensagem. A gente tem que agradecer por essa audiência maravilhosa. Já passamos das 10 da noite e, graças a Deus, todo mundo nos assistindo aí, forrozando. Dá um abraço especial a Tiago Barbearia,
João Tavares, Luciene Luna, lá em Bodocó, está curtindo a nossa live. Adriano Campos, Natália Agnes, Luiz Eduardo Moreira, Cassiane Ivini, deixa eu ver mais aqui, Raimundo de Rio Azul, forte abraço, Vitor Pereira, Luciene Monteiro, Nara e Alex, Lucas e João, Itamar, lá de São Bento do Una. Deixa eu mandar um abraço especial também, está nos assistindo nesse momento, Júnior Monteiro, lá do Bonito Estacas, Júnior Duarte, Berg Pan, Diego Alves, um abraço para vocês, está todo mundo curtindo aí esse forrozão maravilhoso, Manuel. Pois é, rapaz. Fagner, deixa eu mandar um abraço aqui também para meu sobrinho, que, interessante, quando eu cheguei aqui em Bonito, desde quarta-feira, ele falou assim, tio, me encaixa também lá na live. Eu digo, mas Alan, tu vai fazer o quê? Meu sobrinho Alan, também, que estou tendo o privilégio de estar aqui, mas está todos obedecendo o protocolo, né? Não pode todos, mas é um prazer estar aqui. Alan, abraço para tu, valeu. Viu? Agora, tá vendo que eu falei? Eu disse a você que eu ia falar. Coisa boa. A gente pede para que as pessoas continuem compartilhando. Mais ou menos aí, Manoelzinho. Quanto tempo a gente tem de live? Rapaz, eu acho que esse negócio vai até amanhã de manhã. Brincadeira. Ninguém aguentava não. Eu ia matar os sanfoneiros, né, meu filho? Então, a gente agora vai fazer o seguinte. Nós vamos fazer aqui um acústico, né? Vamos tocar aqui três forrós instrumentais aqui. Mais uma vez, convidando meu filho, né? Para gente fazer aqui o instrumental. Aí, meu sobrinho, o Alisson, vem para a zabumba. Alex vai para o triângulo. Enquanto essa rapaziada vai trocando aí, a gente vai mandar um abraço especial esse final de semana. É o segundo domingo do mês de agosto e é o Dia dos Pais, é comemorado o Dia dos Pais. A todos os pais do mundo, do Brasil inteiro, de Bonito, do nosso Nordeste. Desde já, parabenizo ao meu pai, Vieira Silva, que, graças a Deus, deixou nas veias esse dom e a gente vai carregando aí. Mandar um abraço especial a todos os pais que estão nos assistindo nesse momento. Se você tem seu pai, faz o seguinte. Preserva, ama, abraça, faz de tudo para que ele possa estar muito tempo ao seu lado. A todos os pais do Brasil e do mundo, a todos os pais forrozeiros, um feliz Dia dos Pais. É isso, Manoelzinho? Muito bem, Fagner. Inclusive, eu mando um abraço especial para meu pai, seu Dedé, minha mãe, Dona Zélia. Nessas alturas já deve estar dormindo, né, por conta da idade, mas para mim é um presente, né, você ter seus pais, uma bênção de Deus. É isso, Fagner? E a gente agora, como eu falei, a gente vai fazer um forrózinho agora instrumental. Eu vou tocar, inclusive, falar Dia dos Pais, ver que coisa para coincidir. Eu vou tocar uma música agora que chama-se Forró para Seu Dedé. É a primeira música instrumental que eu compus. A gente vai. Cadê o pessoal aí? Eu nunca vi em outro lugar um forró igual o do nordestino, porque o nordestino é carimbado, é um forró do bom. Tá todo mundo curtindo, dançando, mexendo os cambitos, esquentando a noite fria, com ninguém menos do que Manoelzinho do acordeon. Então, Fagner, a gente agora vai fazer aquele forró, que é realmente um forró. O forró instrumental, como eu falei, uma música do meu primeiro CD. Aliás, essa música foi gravada no CD Os Mensageiros do Forró, o qual eu mando um abraço para meu amigo Cacau Rodrigues, também lá de Itambé, muita gente para a gente lembrar, mas sintam-se todos abraçados, os que eu não lembrar aqui o nome, né? Então, forró para seu Dedé, que é mais ou menos assim. Vem aqui embora, China. China armou um ganzá, agora que o negócio vai ficar bom, viu? Thank you.
Vocês que estão em casa nos assistindo, muito obrigado a todos. Eu quero dizer da minha alegria. Esse forró aqui também é dedicado também a oferecer a meu amigo, o senhor Heleno Pezinho, que é um sanfoneiro arretado. Ele tem um negócio de dizer: é a orelha seca. É esse, sim. Deixa eu mandar mais uma vez um abraço especial por essa força, esse apoio também desses grandes amigos, meus amigos dos quatro sons, Machinho. O Machinho sabe de tudo, o homem é um guitarrista, toca teclado, toca contrabaixo, o homem sabe de tudo, né, Cicinho? Então, seu Heleno tem um privilégio, como eu falei anteriormente, de ter grandes quatro bênçãos, viu? Cada um que é profissional, viu? Grandes músicos, Cicinho é um grande baterista, Nildo, tecladista, toca sanfona, Machinho, guitarra, teclado, Leninho nem se fala, que hoje já está fazendo um grande sucesso, um grande poeta. É a revelação, é bonito, o menino novo aí cantando, arrebentando para mim. É bonito só até ganhar, eu fico muito feliz em saber que nós temos esses grandes artistas. Deixa eu mandar um abraço também, que amanhã vai ser a live dele. Eu não poderia deixar de mandar um abraço para meu amigo Maurício Ramalho. Quando eu soube dele que a live dele vai ser no sábado, eu digo, então eu faço a minha na sexta e no sábado eu vou... curti, meu amigo Maurício Ramalho. O homem canta demais. O forró, o nome do forró já diz tudo. É danado de bom. Né, Xande? Então, amanhã, estou só curtindo meu amigo Maurício Ramalho. Abraço, poeta. Sim, vamos votar o quê? Vamos agora fazer uma sequência aqui de arrasta-pé, porque está chegando perto do fim da nossa live. Quero, antes, convidar meu amigo Fagner para ele falar mais um pouco dos nossos patrocinadores. Quero mandar um abraço e agradecer a todos que colaboraram, né? Minha irmã Maria do Socorro, Maria Luísa, enfim, todos vocês aí, especialmente, né, minha esposa Carol.
Eu tenho que falar no nome dela, porque senão ela não vai fazer um cafezinho para mim, né? Eu tenho que ter cuidado, vai puxar minhas orelhas. Minha filha também, Maria Valentina, uma benção, né? É, como eu falei, amo os meus três filhos. Então, meu amigo Fagner, fala um pouquinho agora dos nossos patrocinadores. Eu quero, mais uma vez, agradecer a todos que nos apoiaram, né? Muito importante. Não é isso, meu amigo Fagner? Com certeza, agora é com você. Anderson, com certeza. É, agradecer primeiramente a quem está levando essa imagem até você que está em casa. Agradecer a esse trio de ferro, Paiva, Xande e Cabral. É quem está levando a imagem até você que está aí em casa. Agradecer a esse som maravilhoso, 4 Sons Sonorização, meu querido Cicil Mix e toda essa família que mora no coração de toda a população bonitense. E agradecer a On Mais Telecom, na pessoa do meu querido Gessé, o melhor provedor de internet da região. E agradecer a todos os nossos patrocinadores. Agradecer ao total apoio da Prefeitura Municipal do Bonito, na pessoa do prefeito Gustavo Adolfo. Agradecer a Josa Monteiro, todos que fazem o Bonito Plaza Hotel. Ficou tudo maravilhoso aqui, hein, Orazinho? Agradecer a Automax Proteção Veicular, na pessoa de Paulo Max. Agradecer ao Novo Milênio Supermercado, na pessoa de João Paulo. Agradecer a Pousada Estação Verde, na pessoa de Felipe Galindo. Agradecer a Edienson Motopeças, meu querido Edienson. Santa Bárbara Supermercado, na pessoa de Caio de Pita e toda a sua família. NB Festas, é quem fez esse cenário maravilhoso aqui para mim. A Nadiane Barbosa, muito obrigado. Rede Saúde e Divisão, lá de Surubim, Dr. Fábio, um forte abraço. Ortop, ortopedia especializada do Agreste. Agradecer a Antônio da Realiza. Agradecer a Clínica Odontológica de Marcelo Valones. Marcela Valones, João Pedro da Mota e Silva. Agradecer a Carolina Modas, na pessoa de Socorro. A Marinho do Fogos, a Disbrau Distribuidora de Alimentos e a todos a vocês que doaram, todos os amigos e amigas, todos os colaboradores e, no geral, Manuelzinho, agradecer primeiramente àquele que permitiu com que essa live acontecesse, ao nosso Pai Celestial. Sem ele, nada disso estaria acontecendo. Obrigado, Deus, por tudo. E agradecer a você que está em casa, que nos deu essa audiência, que mandou a sua energia positiva, nos deu esse carinho. E a gente só tem que agradecer a cada um de vocês por essa audiência maravilhosa. Forrosaram, foi excelente. Eu tenho certeza que Manuelzinho vai fechar com chave de ouro. Muito obrigado a cada um de vocês. Manuelzinho, é com você, meu irmão. Mais uma vez, mandar um abraço também para meu amigo Caio, Caio de Pita, que também está na luta conosco, né? Nos apoiando. E é um forrozeiro arretado. Esse aí, viu? Não tem aparelho não, viu? Eita, coisa boa. Valeu, mas vamos, gente. Meu amigo Marinho, fogueteiro. Enfim, a todos vocês. Também a Malu, rapaz. Malu passou uns tempos sendo... Malu é minha enteada. Passou uns tempos sendo minha produtora. Depois ela, do nada, retorna. Disse, eu não quero ser mais sua produtora. É brincadeira. Malu, beijo, viu? Beijo para você, Valentina. Todos meus filhos. Amo todos. Vamos finalizar esse negócio aqui. Arrastando o pé, né? Puxa aí, arrasta o pé bem quente, vai. É, bem pra pegar fundo. Vamos embora! Thank you.
essa menina, essa menina tá lá no Recife também, curtindo nossa live, um abraço pra você. Esse aí é o forrozeiro, garanto que ele tá agarrado lá dançando, forrozinho. Vamos embora! Tira do terreiro, tira do seu vizinho. Eu assim, vou embora.
sempre na mesa. As moreninhas pra sempre com alegria. E quando for um dia, tudo chora com certeza. Esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo fundo. Farei com mais de mim. Quero velhosa, tirada de granadeiro. Estrada do terreiro, tira pouco sem museu. Eu nasci ano, vou embora pro sertão, para dançar pelo São João, para ir a tomar de vinho. Pelos velhos, tira de granadeiro, a moçada inteira, tira a meninada brincar de ané, pão e café, sempre na mesa. As moreninhas pra sempre com alegria, quando for no outro dia, tem puxada com certeza. Rapaz, até Valentina tá acordada essa hora dançando forró. Como é que pode um negócio desse? E essa aqui? Nem se despediu de mim, nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas, bebeu algo e foi-se embora. Nem se despediu de mim. Já chegou contando as horas. E a sossega coração, que esse amor renascerá. Vai se um dia, mas vem outro. Daí então, quando ele voltar, quebra o pop e a guapinha, bota o fogo na camarinha, que ele vai se declarar. Fogo na camarinha, ele vai se declarar. Lembre mais o São João do que a música que eu vou tocar aqui. É, aquelas quadrilhas, né? De quando eu morava em Bonito, que eu tinha vontade danada de aprender, rapaz. Aquelas músicas do Rei do Baião, que fazia mais ou menos assim. O toque. Não tem como lembrar São João aqui. Infelizmente, esse ano, por conta dessa pandemia, não tivemos. Mas, se Deus quiser, próximos anos estaremos aí tocando forró. O São João, todos os artistas, todos os sanfoneiros vão voltar a tocar. Todo mundo vai poder se abraçar. O negócio vai ser bom demais, não é não, Xande? Tem que mais lembrar do São João do que isso aqui, ó. Mais ou menos assim. Que faz? Vamos finalizar aqui. Deixa eu dizer da minha alegria de ter feito essa live aqui na minha terra em Bonito. Eu costumo dizer o seguinte: toda vez que eu venho em Bonito, que eu volto para o Recife, eu volto renovado com esse clima maravilhoso. Reencontro os amigos. Então, sempre é uma alegria. E agora, melhor do que tudo, assim, eu fazer essa live,
aqui bonito. Posso dizer que estou realizando um sonho pelo fato de eu estar aqui, né, com meus amigos. Eu quero agradecer também esse grande comunicador, um grande radialista aqui da nossa cidade, da Rádio Rio Bonito. Divulgue seu produto também, homem. Convidar todo mundo, toda segunda a sexta, 8 da noite, música boa. Eu gosto desse forrozinho, ó. Isso é disso que o povo gosta. Quem tá nos assistindo agora nesse momento, Léozinho, é Gessé da Um Mais Telecom, o melhor provedor de internet da região. Conectou a gente aí com a galera, hein? Obrigado, Gessé. Primeira de luxo, a melhor internet do mundo, essa daqui, ó. Porque vocês estão vendo aí na imagem, não sou nem eu que estou usando essa imagem maravilhosa. Os meninos aqui, né? Filmagem maravilhosa, né? Então, quero agradecer mais uma vez a prefeitura, o prefeito Gustavo Adolfo, forrozeiro arretado. Enfim, a todos que colaboraram, todos que nos apoiaram e, enfim, em prol dessa live maravilhosa. Então, mais uma vez, quero agradecer a todos do modo geral. Não é isso, Fagner? Com certeza! Muito obrigado a cada um de vocês que estão em casa, forrozeiros e forrozeiras, espalhados nos quatro cantos do Brasil. Vamos fechar com chave de ouro, Manuelzinho. Vamos fechar agora com brasileirinho e ritmo de arrasta-pé. Não, pra desentrevar. Eu vou ficar por aqui. Desentrevar os dedos do sanfoneiro, porque tocando nesse friozinho gostoso, vai ver os dedos, querem entrevar um pouco, mas a gente vai. E agradecer também meu amigo Xande, Xande Produções, sempre está divulgando a nossa cultura. E vamos embora! Valeu, gente. Obrigado a todos vocês que nos acompanharam.